E não tinha, na verdade, começou a crescer a demanda, não tínhamos recursos suficientes para manter aquele atendimento. Aí veio a ideia de disputar a eleição. Porque, veja bem, quando você começa a fazer esse atendimento solidário, geralmente você é convidado para ser padrinho de casamento, para participar de várias atividades sociais, e em alguns momentos eu fui a alguns lugares e ficava entusiasmado de quantas pessoas chegavam para me abraçar e tal. O caminho para fazer mais coisas, atender mais pessoas, é ir para a política. Porque eu já tinha o meu tio, Gregório Dias, que foi assessor do Gilberto Mestrinho. Então, nós já tínhamos uma ligação política. E aí começou a Pradente. Quando eu ganhei a eleição para vereador, aí eu investi tudo para ajudar cada vez mais o pessoal na Pradente. Na verdade, o maior problema, e depois podemos falar sobre Sim. esse tema mais na frente, a verdade é que a maioria dos políticos não fazem nada pela população. Eles não querem ajudar, tirar do bolso para gastar e dar o retorno para o povo. Esse é o que... Aí surgiu a inveja, surgiu aquelas articulações, as tramas para me prejudicarem. Mas depois eu posso